Existem mais de 3 mil variedades de dálias, entre naturais e híbridas, portanto, há um grande leque de opções de cor, tamanho e outras características dessa flor à disposição do jardineiro. A. Embora as várias espécies sejam diferentes em tamanho, cor e habilidade exigida no seu plantio e cuidado, a escolha certa resultará na abundância de flores que são como lindos pompons. As dálias são tão versáteis que existem duas maneiras consideradas principais de plantá-las. Sementes de dália. Bulbos de dália. Mudas de dália. Dependendo de qual forma você escolher para plantar dálias, cada tipo de flor poderá levar um tempo significativo para produzir resultados. Se você preferir plantar apenas bulbos de dália, evite os bulbos que estejam rugosos ou que aparentam estar podres. Os bubos de dália são criados a partir de tubérculos e, para que cada tubérculo possa crescer e brotar adequadamente na temporada seguinte, você deve se certificar de que ele apresente um bolho. A flor da dália pode variar em tamanho e, se você deseja obter flores de tamanhos maiores. A melhor maneira de cultivar dálias é por meio dos bubos da flor. No final do outono, Corte os arbustos de dália a uma altura de não mais de 10 centímetros acima do solo. Queive o local para retirar o que sobrou do bulbo e deixe isso secar. Depois que estiverem secos, você pode guardar os bulbos em um local fresco e escuro, um ao lado do outro, até a próxima primavera. É nessa estação que você pode replantar os bulbos de dália em seu jardim ou em vasos, certificando-se de que eles recebam água suficiente, mas não fiquem encharcados. As flores das dálias são robustas e resistentes, portanto a floração costuma ocorrer durante todo o ano, desde que com os cuidados e nutrientes adequados. Geralmente, a dália floresce do verão ao outono. Porém, durante os meses mais frios, as flores de dália precisam ser protegidas não só para que continuem saudáveis, mas também para que floresçam de forma consistente. Se você está interessado em ter dalhas que floresçam durante o ano todo, deve se certificar de que elas estejam adequadamente protegidas, em especial do vento e do frio. Por isso, é muito importante encontrar o local perfeito para cultivá-las já no início da primavera. Outra coisa que você provavelmente gostará de saber é que o tamanho das flores das dalhas pode ser monitorado. Se você deseja ter flores de maior tamanho, a dica é remover todos os botões laterais durante o período da floração. É importante também remover do arbusto as flores e botões rugosos ou mortos, pois dessa forma pode se propiciar que a floração seja saudável e contínua. O momento ideal para plantar dálias é no início do outono, embora no Brasil possa ser cultivada a qualquer época do ano. Recomendamos que, durante essa estação, seja feito o plantio de sementes de dália em pequenos vasos e que, Posteriormente, quando as temperaturas forem mais agradáveis, elas sejam replantadas no seu jardim. As mudas de dália podem ser plantadas no meio da primavera, mas devem receber a quantidade adequada de água. Uma boa dica é que, essencialmente, as dalhas apresentam melhor crescimento em um clima neutro, como entre o final de outono e o final da primavera. Para que as dálias se desenvolvam bem, seja em vasos ou no seu jardim, é fundamental ter um solo rico em minerais. Para conseguir essa condição facilmente, misture terra de boa qualidade com areia, pois dessa forma você garante que o solo seja leve e com drenagem adequada. Quando cultivada em vasos, a flor da Dália precisa ter solo rico em pH misturado de forma equilibrada com muita matéria orgânica. Além disso, é recomendável que você também providencie drenagem extra no fundo do vaso. Se o solo do seu jardim for do tipo mais argiloso, convém adicionar mais areia ou uma mistura própria para vasos. É preciso ter em mente que o cuidado com as dálias precisa ser contínuo, pois a maioria delas necessita de muita nutrição durante as fases de botão e floração. Antes de plantar suas dálias, você precisa fertilizar o solo adequadamente com fertilizante com baixo teor de nitrogênio. Depois de plantar suas dálias, não importa o método utilizado, você deverá acompanhar o crescimento de perto. Assim que a planta tenha se firmado e aparecido um sistema radicular adequado, você já pode começar a fertilizá-la uma vez por mês, enquanto ela ainda não estiver florescendo. Como a dália é uma planta que exige pouca manutenção, você pode parar a fertilização quando as flores começarem a surgir e continue assim até que o final da estação. As dálias podem ser regadas com abundância mas espaçadamente ao longo de vários dias. Felizmente, essas plantas não exigem um ciclo de rega rigoroso e podem ser regadas sempre que o solo estiver menos úmido. Mas lembre-se de nunca deixar o solo secar completamente, pois as flores da Dália sempre precisam de solo úmido, mas não encharcado, sempre é bom enfatizar. Já nas sementes e nos bubos de Dália, é preciso drenar a água existente antes de uma nova rega, a fim de evitar excesso de água que possa, por exemplo, encharcar as sementes. Quando você começar a planejar o plantio das suas dálias, escolha para elas um local bem iluminado e ensolarado no seu jardim. As flores de dália precisam de 6 a 8 horas de luz solar direta todos os dias. Se o que você quer é que as suas dálias floresçam, você deve procurar uma área onde elas possam receber luz solar matinal abundante. Dependendo do clima de uma determinada região, as dálias podem se ressentir do calor excessivo. Nesse caso, escolher uma área sombreada seria mais benéfico para o florescimento das plantas. Se você quer cultivar dálias em vasos, saiba que elas são tão fáceis de cuidar nesse tipo de recipiente como várias outras plantas perenes. Para o arbusto de Dália ficar mais espesso e com flores maiores, você deve retirar qualquer botão que encontrar que esteja começando a crescer. E se o objetivo é propagar a planta, espere que ela cresça pelo menos 30 centímetros de altura.